Diogo Miranda, bem-vindo a esta coleção para amanhã, o segundo ano das nossas conversas nos estúdios Vítor Cordon, este ano dedicado a Maputo. Gosto muito que aqui estejas para ter esta nossa conversa. Nós falámos primeiro ao telefone e tu apresentaste como artista multidisciplinar. Isso é uma coisa que exige um contexto artístico já bastante desenvolvido. Queres falar um pouco como é que começou a tua vida em Maputo? A vida artística, bem entendido. A vida artística. Eu costumo dizer que Maputo é uma cidade muito artística. Hoje as pessoas acham que ela é muito mais artística, mas eu acho que ela sempre foi. E a minha trajetória na arte começou na infância. Lembro-me de ter contato com as artes quando nasci. E eu nasci em 93, fui criado pelos meus avós. E em casa tive o privilégio de ter contacto com a arte, com as esculturas, com os livros que os meus avós tinham, com a televisão, com a rádio, com os CDs de música, seja de música clássica, jazz, música indígena, a marrabenta que é feita em Moçambique. Então tive muito esse privilégio. Mas quando fui para o colégio, que na verdade não era um colégio, era um externato, e eu estudei num externato que passava o dia todo na escola, tive o privilégio de ter muitas cadeiras artísticas. E recordo-me que na infância, até o sétimo ano, em Portugal vocês chamam sétimo ano, eu sabia que nós chamávamos sétima classe. Até a sétima classe, tive muito contato com as artes, então estudei música, teatro, dança, cerâmica, cestaria, corte e costura. Então, tinha muitas cadeiras extracurriculares. E eu era uma criança não muito ligada às disciplinas mais formais, que era português, matemática, ciências sociais. Não eram disciplinas que me cativassem muito, mas expressava-me muito nas cadeiras extracurriculares. E, por sorte, puxavam muito por mim nessa altura, porque sabiam que eu... É como se me encontrasse. Quando ia à sala de dança, eu dizia, uau, este é o meu espaço, este lugar eu posso expressar, este lugar eu posso sentir e eu posso falar, porque infelizmente o mundo nos castra de muitas coisas. Mas eu sentia que podia fazer tudo o que eu quisesse. Então, acho que o tal multidisciplinar que hoje se fala, que o Diogo Miranda é um artista multidisciplinar, que trabalha o teatro, a dança, o movimento, a voz, envolve-se também com alguns artistas plásticos, etc, etc. Vem muito desse lugar da minha infância que vivi na cidade das Acácias, em Maputo. E diz-me uma coisa, mas tendo nascido nessa altura, havia já uma quantidade de portas abertas para que tu pudesses desenvolver a tua atividade artística, ou não? Qual é que foi o papel, como é que tu desenvolveste? Ou seja, parece que houve aí um berço de ouro, não é? Favorável, não só familiar, como de contexto escolar, e depois como é que tu começaste as tuas performances e, a profissionalizar a tua atividade? Naquela altura, uma das coisas que acontecia é que nós tínhamos professores muito dedicados. Os meus primeiros professores de arte, na infância, eram pessoas muito dedicadas. Não que se compreendia que nós um dia necessariamente nos tornássemos artistas. Nem os meus avós tinham essa consciência, tanto que foi um choque, mas não um choque ao mesmo tempo. Porque quando eu saí dessa escola, vou para um ensino público, eu já não tinha acesso a estas cadeiras extracurriculares. Estudei numa escola pública onde não tinha um grupo de teatro, não tinha um grupo de dança, não tinha um grupo... Isso me fazia muita falta. E nessa altura comecei a procurar no meu bairro o que existia, o que eu podia fazer nos meus tempos livres para suprir essa necessidade que tinha de voltar a ter em contato. E nessa altura a minha avó já se chocava um bocado com o facto de eu ir às aulas de dança, já era um choque. Voltas tão tarde.
e dançam até esta hora. E vão entrar para a competição do Festival do Batuque, é um festival que é organizado até hoje pelo município, chamava o Festival do Batuque. E eu comecei aí a fazer danças tradicionais específicas de Maputo. E para a minha avó já havia assim um confronto. E depois também havia um outro choque, que eu sempre sonhei entrar para a Escola Nacional de Dança, mas a minha avó sentia que ia ser uma coisa que ia ser questionada, um rapaz a fazer dança. Então, ela também não estava muito pronta para lidar com esta pergunta, que as pessoas iam dizer, ah, ele faz dança, ele... Mas havia uma coisa que acontecia só em casa. Que eu sabia que quando estávamos os três, porque eu fui criado pelos meus avós, quando sentássemos à mesa, havia uma coisa que eles falavam sempre, que era algo que me tocava. Que na vida a pessoa tem de fazer aquilo que gosta. Uhum. Porque o mundo ralha de tudo. E era a história que a minha avó contava-me sempre, que era um burro, um velho e uma criança. E a moral da história é que o mundo ralha de tudo. Então, embora ela tivesse esse conflito, sempre que estivéssemos em casa, eu sabia que eu tinha que fazer aquilo que eu gosto e que o mundo sempre ia questionar aquilo que eu faço. Uhum. Então, essa percepção de que ia ser difícil, de que ia confrontar, de que ia chocar, que a arte também choca. E hoje, por exemplo, a mídia, os jornais, quando escrevem sobre mim, falam de um provocador. E eu digo, sim, eu sou um provocador. Eu sou um provocador de reflexões, sou um ser indignado. O que me move dentro da arte é a indignação. Se eu deixar de ser indignado, deixo de ser artista. E de onde, vem essa indignação? De muitas coisas. Desta infância que eu partilho, quando vejo a minha avó ter medo que o neto faça dança, porque a sociedade vai questionar, então a sociedade castra. E eu fui castrado de algumas coisas, de alguns acessos. Aparentemente é um berço de ouro, mas há um lugar que foi castrado. Uhum. Depois há esta questão, o fato de ser homossexual e defender os direitos das minorias sexuais, como se diz, que eu não acredito que somos uma minoria, o fato de defender os direitos da comunidade LGBT também é questionado. Uhum. O fato de advogar os direitos da criança, questionar o gênero, é uma coisa que é questionada. Uhum. Então, sinto que o que me move é a indignação. Então, tudo que eu faço, as pessoas costumam dizer, ah, mas achas que vais resolver alguma coisa? Eu digo, não resolvo nada, eu provoco. Uhum. O facto de eu entrar em palco é para criar alguma provocação, que a audiência volte para casa e tenha... sinta-se provocado para refletir sobre aquilo que eu apresentei. E o que idade tinhas quando assumiste publicamente a tua homossexualidade? É porque não é evidente, não é evidente em parte nenhuma. E provavelmente em Moçambique é mais difícil do que noutros lugares. Na verdade, é sempre muito difícil de responder esta pergunta, porque eu, desde que me entendo como gente, acredito que sou uma pessoa queer, que sou gay e que a minha homossexualidade faz parte da minha vida e não consigo dissociar a minha vida. Isso foi difícil, agora compreendo que foi difícil. Agora, assumir como tal, como se diz, recordo-me quando entrei, comecei a trabalhar com as primeiras companhias de teatro em Moçambique, as companhias mais relevantes. E comecei a encontrar o pessoal da arte, porque queria me entender profissionalmente. Recordo-me que a primeira coisa que chegava ao ensaio dizia, eu sou Hugo Miranda e sou gay. Exato. Era a primeira coisa que eu fazia. E naquela altura muita gente dizia, não há necessidade de fazer isso, não precisas, não faças isso, não tens que dizer isso. Podes perder acesso a alguns trabalhos porque estás a dizer isso. Havia ali alguma coisa, mas eu dizia, se não vejo mal nenhum, para não virar motivo de fofoca, para não ficar no disse que não disse, eu prefiro dizer logo de uma vez. Uhum. E o que interessa é o que nós vamos fazer, é o trabalho que vamos fazer. Não a minha orientação sexual, não a minha sexualidade, embora ela faça parte da minha vida. Uhum. Uhum. E eu compreendo, por exemplo, quando entrei para a faculdade, uma coisa que eu dizia é, Stanislav fala da verdade, né? É o mentor da verdade. Eu não quero que nenhum diretor diga, ai, o que pensa na tua namorada? Eu não tenho namoradas.
eu não tenho, tenho namorados, então que se pense em mim dessa forma. Então, naquela altura já tinha essa consciência e embora recebi algumas represálias na altura, nunca desisti de me apresentar como sou. Eu vi a tua participação no TEDx Maputo Women e realmente é assim um pouco extemporânea a tua afirmação, sou gay. O que é que isso interessa? Nada, é o que tu dizes. Nada. Exatamente. No fim e ao cabo é um meio de detalhe, agora que eu compreendo que a sexualidade faz parte do ser humano, que faz parte da vida, não tem nada a ver como as pessoas dizem. É o que acontece dentro de quatro paredes. É muito mais do que isso. É minha vida. E eu posso falar dela em qualquer lugar. Na arte, no restaurante, nesta conversa que estamos a ter e em qualquer outro lugar. E qual é então a diferença entre apresentares as tuas performances no Kinani ou no Queer Africa? Há diferença? Não há muita diferença, não. Porque... as minhas pautas são muito bem fixas, às vezes me assusto com elas, porque os meus pilares, eles são muito, as minhas indignações são muito claras e às vezes também são contraditórias ou controversas. Às vezes o mundo faz com que seja assim, porque muita gente diz, agora vais falar só dos queers, agora vais falar só da comunidade LGBT. Mas depois estás a fazer trabalho com crianças, fazes peças de teatro físico para crianças. Então, cria-se assim uma espécie de controvérsia, mas eu digo, não há nada controverso. Eu, como criança, me compreendia como uma criança queer. Então... E não foram propriamente as coisas que tu aprendeste na escola que te tornaram assim, não é? Exatamente. Exatamente. Então, há muito este grande... conflito, mas no Kinan, uma das coisas que acontece sempre é que as minhas pautas são claras. Eu sempre levo as temáticas que mais me deixam indignados. Por exemplo, a Zita, que é o meu projeto vitalício, foi apresentado no Quarto Andar, que é uma narrativa de uma mulher trans, moçambicana, que foi abusada sexualmente aos 14 anos por 4 homens. Este trabalho de performances que vem de histórias verídicas da comunidade LGBT e que vem principalmente daqueles países onde pesquisas determinam que nós, como pessoas queers, estamos num espaço seguro. Eu questiono o que a denominação de um espaço seguro cria. O inacesso que uma pessoa queer tem para aceder a alguns programas, por exemplo, de asilo. Se eu sou perseguido em Moçambique, eu não tenho o mesmo privilégio que tem outros países que não são considerados seguros, porque o meu país é considerado um espaço seguro, mas quem me protege no fim do dia? A polícia me protege, as entidades hospitalares, que são aquelas as primárias que uma pessoa LGBT vai procurar em caso de homofobia ou de ataque ou de ameaça. Essas estruturas estão preparadas para me receber. Então eu questiono neste projeto, quando a gente diz que um país é seguro, o que a gente está a querer dizer? Ou seja, tu perguntas também qual é o limite da tolerância, não é? Exatamente. Exatamente. Porque há uma pesquisa que determina, por exemplo, que Moçambique é o terceiro melhor país em África para ser uma pessoa LGBT. Mas eu me pergunto, será que isso é real? E o que nós estamos a criar quando dizemos que estamos num espaço seguro? Quando descriminalizamos a homossexualidade, em 2016 ou 2015, se não me foge a memória. É muito recente. Ainda é muito recente para a gente ter este tipo de abordagens e considerar que estamos num espaço seguro. É seguro para quem? Estas são as perguntas que eu levo. E depois há um monte de gente que me diz, mas é um caso e outro. Eu digo, mas é um caso e outro, mas uma gota no meio do oceano faz diferença, sim senhora. Se eu coloco uma gota de petróleo num rio, eu posso dizer a uma população inteira para não beber aquela água durante um tempo. Então aquilo tem algum impacto. Então, estas histórias que nós consideramos que são efêmeras, que passam talvez desapercebidas ou que não tenham assim o devido interesse,
elas têm de começar a ganhar voz. Porque eu sinto que socialmente criamos estes silêncios. Mas eu digo, os silêncios, eles falam. E é preciso escutar o silêncio. E muitas vezes nós, como sociedade, temos medo de ouvir o silêncio. Então é preciso ouvir estas vozes silenciadas. É preciso dar voz ao silêncio. Então, basicamente, o meu trabalho é muito em torno disto, e estas obras, muitas vezes, elas passaram pelo Kinan, estas filosofias que estou aqui a apresentar. Ou seja, passam pela tua vida toda, não é? Sim. Exatamente. O que é que o treino que tiveste em teatro, digamos, um treino tradicional de teatro, trouxe à tua palavra? Porque, na verdade, falas muito de silêncio e de dar voz a quem não tem voz. Portanto, tens spoken word, tens um manifesto, ou não? O que é que o teatro tradicional te ajudou? O teatro tradicional, primeiro, ensinou-me a compreender o ser humano na sua essência. Recordo-me quando lia os clássicos, quando fiz Shakespeare, quando fiz Gogol e tantas outras peças, recordo-me que compreendia as personagens no seu inteiro. E depois não era só aquilo que está no texto. Quem são estas personagens fora o texto? Fora isto que a gente consegue ver. Então, como é que a gente constrói este subtexto por detrás? E isso, costumo dizer, sou privilegiado, tive esse privilégio de passar por companhias profissionais. O fato de ter passado pelos Mutumbelo, por ter passado pelas mãos da Manuela Soeiro, aprendi muito naquela casa. No Luarte também aprendi muito. A primeira companhia de teatro que eu fui trabalhar vinha também de um teatro mais tradicional, mas já com uma dramaturgia moçambicana. E trabalhei com um dramaturgo, que é o Félix Mambus, que é dos dramaturgos moçambicanos que eu mais admiro, que ele é um puro indignado. Então ele já escrevia textos que criticavam o governo. Nós tivemos naquela altura uma peça que foi banida, nós não podíamos apresentar e nunca mais apresentamos a peça. Então isso me criava uma certa revolta. Quando o que nós estamos a dizer em palco é proibido de ser dito. Por que que é proibido de ser dito? Por que que isto é tão proibido de ser? Por que que eles têm tanto medo do artista? Por que que o ator que faz arte e que muitas vezes nem tem apoios é tão temido? Ou seja, é considerado um vagabundo. A pergunta pode ser também, por que é que o artista tem tanto poder? Exatamente. Exatamente. Então, o teatro naquela altura fez-me compreender que é realmente uma arma e que, se bem usada, ela serve para transformar, para criar reflexão, para criar mudanças, para educar, para informar. O teatro tem muito esse papel, e eu acho que o teatro e as artes performáticas em Maputo e em Moçambique em geral tiveram muito esse papel ao longo da história. Quando tu falaste há pouco na dramaturgia, já tinha uma dramaturgia moçambicana, parece que grande parte dela será também essa indignação, não é? Ou essa provocação. Sim. Sim, acho que o nosso teatro tem muita influência portuguesa. Muitas companhias de teatro surgiram no processo pós-colonial, e mesmo no regime colonial, muitas companhias de teatro surgiram nessa altura. Então há uma veia, talvez eurocêntrica, muito presente no nosso teatro. Mas há esta grande reflexão que eu faço, isto ainda é uma grande discussão. Alguns colegas, quando forem a ver esta entrevista, acho que vão matar-me a falar de uma dramaturgia moçambicana. Mas eu digo, ela existe. Ela existe. A gente pode querer negar, mas ela existe. Ela existe, e ela vem muito desse lugar do ativismo. Muitas vezes, mas tu és muito ativista, és muito indignado. Mas eu digo, o teatro, quando eu me lembro, quando se fez a educação das várias pandemias e epidemias que nós passamos no país, lembro-me que os grupos de teatro viajaram o país inteiro para educar as populações. Então, o teatro tinha este papel de transformar e tinha
uma responsabilidade. Quando havia eleições, nos tempos da eleição, para educar as pessoas a irem votar e etc, etc, os grupos de teatro é que fizeram. E muitas outras situações que surgiram, os grupos, eu costumo dizer, os grupos de teatro foram também antropólogos, foram sociólogos e fizeram muita coisa. Então, quando me lembro desse processo, lembro-me também que ao se criar estas obras, criava-se uma dramaturgia moçambicana. Então, não nos podemos esquecer desse tempo e dessa história. E também essa possibilidade, né? Maputo é esta cidade que já foi visitada por vários países. Quando se fala de Lourenço Marques e quando vejo as fotografias, parece-me ser uma cidade que era muito festeira, que acontecia muita coisa. E eu sinto que essa cidade, ela não deixou de existir. Uhum. Que essas influências vindas da Europa, da Ásia, elas estão muito presentes. Quando eu olho para Maputo, eu consigo ainda olhar para estas marcas e dizer, uau, por esta terra passou muita gente e deixaram ficar cá algumas coisas. É muito interessante isso que tu dizes. Eu gostava, talvez, podíamos terminar com uma pergunta que me parece sempre... Às vezes é difícil olhar para nós e identificar aquilo que nós já temos, mas é muito poderosa a dança e muito poderosa a escrita, a tradição de histórias africanas. Ou seja, quando nós pensamos em artes performativas contemporâneas, que é tudo isso que tu fazes, sejam elas mais em performance ou com formatos de outro género, esse diálogo existe? É um diálogo? É um confronto? Como é que tu vais buscar também essas coisas que são o teu país e as transformas? Eu sempre respondo que tudo no nosso país surge a partir de todos os nossos movimentos performáticos, seja o teatro e tantos outras disciplinas, surgem na dança. Quando nós vamos estudar as nossas danças tradicionais, por exemplo, o Mapiko é uma verdadeira obra de teatro, mas é uma dança. Há máscaras, há uma dramaturgia, há uma história, há um figurino, há uma roupa. Então, isso está muito enraizado. Então, eu sempre costumo dizer que este, para mim, é o caminho mais fácil. É sempre muito orgânico, porque quando volto lá à minha raiz e as danças, em particular, eu digo, isto é tão performado, porque eles dançam, cantam e têm uma dramaturgia ao mesmo tempo. Que belíssimo. E fazem isto no bairro. Há bem pouco tempo eu estive na ilha de Moçambique e trabalhei com as bailarinas do Tufo e não havia um palco específico, mas era na casa da vovó Pirce, no quintal dela, que as senhoras dançavam e eu dizia, isto é o palco, e que belíssimo, elas vestem-se a rigor e dançam todas as tardes quando o sol vai se pôr, isto é lindo, há uma ciência aqui. Por que é sempre quando o sol se põe e há uma conexão quando os batuques tocam? Então, eu costumo dizer, este é o caminho mais fácil. Agora, para nós que tentamos ser mais contemporâneos, a ideia é essa. Como é que dentro disto que é tão fácil, encontramos o que chamamos contemporâneo? O que será o contemporâneo? Que eu também questiono, né? O que é o contemporâneo? Quantos anos tem o raio do contemporâneo? Exatamente, e isso tu acabas de descrever, se é tão fácil de entender hoje, é porque é contemporâneo também. Exatamente. E eu, exatamente. Muito obrigada por esta conversa. Muito grato, eu que sou grato, quero agradecer a toda a equipe este convite e dizer que tenho muitas saudades dos estúdios Vitor Cordo e espero visitar assim que estiver em Lisboa. Em breve. Obrigada. Obrigado.